rapaziada, Balcão GFM01, iniciando mais um vídeo pro canal. E hoje nós tá de rola aí na patinete mais uma vez aí, correndo as entregas, né? Mostrar pra vocês aí. Falou, galerinha, quem tá chegando agora ainda não deu seu like, olha lá meu menino todo embrasado. Quem tá chegando agora não deu seu like, já dê seu like agora, que é muito importante pra nós o vídeo, deixe seu comentário. Rapaziada, colocamos foguinho laranjado de novo no carro aí, ó. Pensa num foguinho top. Pegamos nosso amigo Rafael Boneca, lá do Carga Pesada, de Patos de Minas. Tô botando o Instagram dele aqui no cantinho aqui, pessoal aqui. Se tiver interesse aí, ele manda pra todo o Brasil. Falou, galerinha? Fortalece nós aí com esse foguinho aí. Mais uma vez aí participando aí das modernagens aí da Terra Bocão. Nossa amiga aí, Rafael Boneca. E é isso aí. Demos grau aí no carro aí. Final de semana aí. Demos não, né? Eles deram. Diferente. Acabou de fazer um reels aí lá no Instagram. Ó. Olha. Vou baixar a música que não pode ter música. Se liga. Espera, vai começar de novo. Ó. Eita desgrama. Oi, que massa. Olha lá, não, você é doido. O vídeo do vídeo, então? É o vídeo. Acabei de gravar um reels aqui, pessoal. Com aquela música assim, ó. Vai devagarinho até embaixo. Até embaixo. Hã? Aí sim. Tô valor e acho massa nessa bike. Só na modernagem. Doido pra tomar uma nessa geladeira da Max Prima, não vou mentir. Tem que encher ela de Henrique, hein? Vamos acordar o povo? Vamos. Então segura aí. Bora. Aí sim. Você viu, macho? Que espetáculo. Pera aí, vou mostrar pra vocês. Olha só, só. Eu fiquei encabulado com a minha capacidade. Eu fiquei encabulado com a minha capacidade. Você ganhou até um pincelzinho lá do Vinícius? O Vinícius me deu um pincelzinho. É pra acordar, então receba. Então chama. Ó. Oh, ah. Como se diz os meus meninos, que é igual gaita, só toca quem sabe. Pois tá certo. Olha, garrão. Deu um rolê com os meninos esse final de semana. Tem que ver direitinho. Você sabe tocar gaita. Cadê o controle? Que você tava com o controle? Pois é, né? Aí você vai tomar um cafezinho ali, uma última refeição do dia? Última refeição do dia. Já vou parar o carro e não vou te dar a chave de longe, não. Eu quero. Tá estacionado, velho. Olha o Tia Canoars aí, ó. Tô com um homem aqui. Vem cá ver nós aqui, ó. Vem cá conhecer a patinete. Ai. Conhecendo a patinete aqui ao vivo. Olha lá, ó. Vou mostrar pra galera ali. Acabamos as entregas aí, pessoal. Finalizando em busca do QT. Esperando só desligar o sol aí pra nós rochar o carro. Hora de noite que é melhor. Se liga. Hã? Olha lá, olha a cena aqui pra você ver, ó. Olha o Tia Canoars aí, ó. Saiu no canal, meu velho.
Você liga na cena, ó. Olha aqui pra você ver. Hã? Já vamos lá pro canal lá. Olha o Chocanorgo. O que você vai fazer aí, Cindo? Isso aqui é porque tá saindo o vídeo só pra fazer de conta trabalho, entendeu? Hã? Mostrar o carrão do homem ali, ó. Ali carrega uma pocã. Ó. Hã? Chega, chora. E é no groselho, meu velho. Será que tá representando, irmão? Até cueca GFM. Mandou bordar ali. Olha lá a carinha dela. Estava indo ali fazendo quanto trabalho. Tô lançando agora, Zé. Pretinho do GFM, viu? É? Vai vir um potinho, tudo e tal. Mandei fazer já. Galera tá pedindo muito. Então vai ter essa novidade aí pra galera. Aí teve uma vez que o pessoal tava pedindo muito o vídeo do... Eu não entendi o que ele falou. Como que a gente fazia o pretinho. A gente ensinou. Agora tem uma fórmula mágica aí. Pessoal, a gente vai estar fazendo o pretinho, vai vender nos pontos de apoio do GFM, viu? E na loja do GFM vai enviar a Sedex. Fala aí, meu truta, o seu nome, de onde você é, pessoal, entendeu? Diniz, VZP. Aí. GFM. VZP, Vaza da Palma. Vaza da Palma. Aí, ó. Tamo junto. Um salve pra galera aí de Vaza da Palma. Chama. É a galera do pré-protocolo também lá do GFM, tá lá no grupo com ele. Os protocolos e as unidades. E aos demais aí que tá assistindo o vídeo aí, salve pra todo mundo. Gustavinho mangueando. Olha que isso, ó. Essa caixa de ferramenta do Gustavinho tá faltando mais ferramenta do que tem. Pegou. Ele ficou abismado, falou, credo, o trem é alto mesmo. Pessoalmente é alto? Entra aí de baixo pra só ver. Hã? Nos vídeos não parece alto desse jeito não, né? Aí. Mas também não tem mola não, né? Tem mola não, tem não? Não faz mola não. Isso aí, galera. Hoje eu embarquei numa viagem diferente. Olha o pai se jogando. Esse carro é diferente. Vai massa, não vai? Certeza, esse carro é diferente ou não é? Só o ouro, viu? Olha aí, macho. Aí sim, viu? Uma balinha aí pra nós se botar, meu velho. Vou botar uma bala aqui. Vamos nos painhos. Os meninos da Caixaria Clube. Agora ela vai se jogar. Aí vai massinha, viu? Você tá doido. Vai botar o carro na pista e botar. Foi massa ou não foi? Aí sim, meu o papai. Pivete se jogou. Tá doido. Agora pra ver quanto pega, né? Olha aí. Quero ver pegar. Olha o zoado do carro. Olha. Olha. Ah, menino. Ele deu valor, viu? E a logomarca batendo. Jogou de verdade, hein? Aí sim, mano. Vai treino.
jogou. Você tá é doido. Não pega não, filho. Não pega não. Espera nós, painho. Olha. 140 já aqui, não pega uma, vai pra lá. Tá é doido. O ponteiro vai virando também pra baixo aqui, olha. Ai, preto. Espera os meninos. E o pé tá atolado na suai. Aqui é assim, meu velho. Só anda de noite correndo, é que nem ladrão. Cuida, pesca de noite. Eu acho é massa! É doido! Eita, dizema! Eu tô aqui no banco do réu, só olhando. Só olhando pega, corrida maluca? Certeza! Café moral. Lá dentro. Nossa, velho. Olha aí, doido. Puta que pariu, cara. Eu vou gravar até um story. É doido. Eita, carro dojo, rapaz. Olha aí, mano. Ah, que tá tendo. Eu não sei se eu olho, se eu filme. Eita. Olha que zoada, velho. Se jogou, se jogou. Olha. Diferenciado, não é? Você tá doido, cara. É bonito de se ver, velho. Olha lá. Você tá doido.
tiver essa cena, eu ando nesse carro todo dia. E no canso dele, ele é diferente. Olha minha mão na frente. Esse carro, ele é diferente. Posso não, tem que fazer a entrega. Mas a cena tá de rola, você é mole de carga, pra se Deus quiser. Olha aí, macho. Olha a zoada desse carro. Então minha carona vai ficando por aqui, né? Já chegou, velho? Já chegou. Chegou rápido demais, velho. Já chegou, macho. Olha aí, macho, que cena. Eu tô todo enjambrado. Ih! Massa, doido. Gostosinho, se jogou. Nossa. Sou acostumado a ficar só aí dentro, mas é massa. É massa, doido. Então fica assim. Chama. Se joga, pivete. Satisfação é toda nossa. Obrigado pela carona. Rodrigo Diniz da ZP. Vai estar aqui, ó. Que PH, ó. As fotos e essa cena. Galerinha, com Deus, viu, essa com Deus. Tamo junto. Bora voltar a pegar. Fala aí, galera. Finalizar o vídeo aqui, vou falar uma novidade para vocês aí. Agradecido aí todo mundo que tem visto o vídeo até o final. Papai do céu, posso abençoar todo mundo mais uma vez. Para quem já deu like, valeu demais. Para quem não deu, aperta aqui o likezinho para nós, deixa seu comentário. Eu vou vir com uma novidade top para vocês aí que são meus inscritos do canal e meus seguidores do Instagram. Para quem não é seguidor no Instagram ainda, já corre aqui embaixo, aqui no cantinho aqui, tá aqui meu Instagram. Lá eu posto meu dia a dia. E eu vim com uma novidade aí, que vai ser lançada todo dia no Instagram. Vou estar mostrando para vocês aí, que é uma super oportunidade para vocês. E é top. Rapaziada, eu vou estar rifando essa saveira aí, ó. Lá no meu Instagram. Vou estar lançando essa semana. Com um precinho bem baixinho, o preço da rifa. Falou, galerinha? Ela tem as rodas aro 18. Se liga nos pneuzinhos. Rodas da Outlander, pensa numa roda top. Aro 18, suspensão a ar. É uma saveiro surf completa. É a surf mesmo, não é remodelada não, viu? Ela é a mais completa, que ela tem até o retrovisor elétrico. Mas dá pra ver aqui, a chave dela tá lá dentro, lá, ó, tá vendo? Tem o retrovisor elétrico que ela tem, que é poucas que tem. E tá aí, ó. E tem um sonzinho na traseira, que eu ainda não mostrei o que é. Tem uns alto-falantes secos, uns cornetas, tudo. Depois eu vou estar mostrando direitinho pra vocês. E dá uma sonzeira top. Falou, garotada? Então acompanha lá no meu Instagram, que essa semana eu vou estar soltando pra vocês lá no Instagram. Pra vocês tentarem a sorte com esse carrinho aí, que é uma coisa que eu ainda não tinha feito. E vou estar lançando pra vocês aí. Pensa numa ferramentazinha top. Pra você que gosta de um carrinho rebaixado, uma saveirinha, um carrinho esportivozinho aí, ó. Tá top. Essa, eu garanto, ela já tá polida, ó. É porque tá sujo aqui, porque aqui perto de casa, que eu moro na roça e tá tudo empoeirado. Vocês acham que essa aí tá suja? Olha aqui a situação dos outros. Olha aqui. Aqui perto de casa que tá osso, ó.
Andar lavar a cabrita amanhã. Falou, garotada. Olha lá o Zé dentro d'água, tá dormindo dentro dela. Tá vendo lá os módulos do som? Eu tô mostrando pra vocês direitinho depois. Eu tô fazendo um vídeo específico mostrando todos os detalhes dela. Ela é legalizada, Xenon em tudo. Eu ainda vou transferir ela do nome do rapaz pra mim. E aí eu vou estar soltando essa semana pra vocês. Não perca, pode correr lá no meu Instagram e tá acompanhando aí. Falou, garotada. Eu vou desejar boa sorte a todo mundo que participar disso aí. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Dê seu like. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Quem não me segue no Instagram, corre lá. Porque isso aqui é uma super oportunidade. Falou, até o próximo vídeo. É nóis, Tinda.